Nota oficial, Comitê Organizador do Fórum Social Mundial Temático Porto Alegre 2013, Democracia, Cidades e Desenvolvimento Sustentável, reunido na manhã de hoje, 28, decidiu reorganizar e reorientar as atividades do evento, ampliando os debates sobre cidades sustentáveis em solidariedade ao trágico acontecimento da madrugada de 27 de janeiro, quando dezenas de pessoas, em sua maioria jovens, perderam a vida em sinistro incêndio em Santa Maria, cidade da região central do Rio Grande do Sul. Em consideração aos visitantes, painelistas, oficineiros, artesãos e participantes do Brasil e do mundo, serão mantidas todas as atividades possíveis, como acampamento intercontinental da juventude, feira da economia solidária, forinho e debates políticos que estão agendados na usina, Câmara de Vereadores, Assembleia Legislativa, Ministério Público e outros locais. O encerramento do fórum está mantido para a próxima quinta-feira, 31, às 9 horas, no mezanino da usina do gasômetro, com a aprovação da Carta de Porto Alegre. O comitê decidiu pela transferência dos shows musicais em respeito ao luto oficial decretado nas esferas municipal, estadual e federal. Porto Alegre, 28 de janeiro de 2013.